Fala pessoal, beleza? Vim dar uma dica rápida aqui do que fazer em caso de chuva. Tem uma galerinha que fez um passeio super legal essa semana, esse sábado, e desceu pra praia de bike. E pela Rota Márcia Prado e tal. E a única coisa é que tomaram muita chuva durante o percurso. Faz parte, né? Mountain bike tá correndo esse risco aí. Importante ter um cuidado com a bike depois de pegar chuva, principalmente nesses casos. Nós estamos aqui com uma bike que estava nesse rolê. E a gente pode ver que além da chuva, tem bastante areia na bike. E o que acontece? Essa areia entrando nos componentes vai gerar um atrito excessivo, causando um desgaste maior e oxidação dos componentes. Aqui a gente já pode ver que tem alguns pontos de oxidação na corrente. Então é primordial fazer uma boa lavagem, remover as rodas, verificar se na caixa de direção, movimento central, remover o canote para verificar se não entrou sujeira, areia. Às vezes entra por esses pequenos buraquinhos aqui. Verificar os links se a bike for uma full suspension como essa aqui. Fazer uma boa lavagem do cassete, da coroa. Verificar o movimento central se possível. E o ideal para isso é levar numa oficina capacitada para poder fazer a desmontagem da bike e verificar esses componentes. Caso não seja possível, ao menos uma lavagem e uma boa lubrificação. Recomendo fortemente que remova as rodas para fazer essa lavagem, se for feita em casa. Verifique se não tem areia ali nas pastilhas de freio. Essa areia acaba aumentando muito rápido o desgaste das pastilhas e até riscando o disco, que é bem ruim. E faça uma boa lavagem. Ao lavar, seque muito bem, que não adianta só jogar água. Se manter a água nos componentes vai gerar oxidação, o que acaba sendo muito prejudicial para a bike. Beleza? Se precisarem, contem com a gente aqui. Tem a oficina completa aqui para atender vocês, mas também tem shampoo, tem desengraxante. Se precisarem, estamos à disposição. Valeu!